em dois. Como é que o Celso falou que era? Quarenta e dois, acho que é. Eu vou tocar. Hein? O quê? Campainha! Maura! Já tô atendendo, dona Ruth, já tô atendendo. Já? Entra. Nossa senhora, mas quem será? Pelo amor de Deus, o que, que é isso? Espera um pouco. Atendeu? Já tá aí, dona Ruth. Alva! Mas o que, que você tá fazendo aqui? Eu vim pro aniversário. Mas como é que veio pro aniversário, Alba? O aniversário foi ontem. Ontem? É, ontem. Mas não era no sábado? Então, no sábado, né? Hoje é domingo. Domingo, não. Ah, como é que não é? É domingo hoje. Tá passando o Silvio. Eu vi o Silvio na televisão. Como é que não sei, então, que é domingo? Nossa... Bem que meu filho falou, viu, que era domingo. É, claro que é. E agora? Ele já foi embora. É, agora você fica aí, né? Fazer o quê? Senta aí. Quer tirar o casaco? Tá sem, tá sorto? Maura! Ô, Maura! Já tô indo. Pega aqui o casaco. Que inferno, dona Ruth, não acaba essa louça pega, nunca pega hoje. Pega o casaco aqui da minha amiga. Pendura lá na cadeira, esticadinho. Daqui a bolsa. Não, a bolsa não. Por que a bolsa não, dona Ruth? A bolsa não precisa. Que desconfiança, dona Ruth. Não é desconfiança. Não posso, não gosta. A Jane não deixa nada, viu? Não deixa nada. Bom, senta. Senta, você tá conseguindo? Consegue sentar? Vamos sentar. Ah, minha nossa. Hora da Aparecida! Escuta, trouxe presente, pelo menos? Trouxe sim, tá aqui. Espera um pouco, viu? Deixa eu pegar, peraí. Na bolsa. Aqui, peraí. Peraí. Pronto. Ruti, parabéns, tudo de bom, viu? Muitas felicidades pra você, viu? Ah, obrigada. Não precisava, viu? Ah, que isso. Deixa eu ver. Nossa, tá difícil. Não precisava. Precisava trazer. Mas o que é isso? Meia. Que meia eu estou vendo, né? Mas me trouxe meia? Eu não falei que eu não gosto de meia? Eu não uso meia. Por que trouxe meia? Falei que eu não uso meia, não gosto. Tá, pronto. Leva de volta, vai. Mas você falou que queria meia. Eu ouvi. Eu falei? Não, eu falei que eu não queria meia. Não queria meia. Escuta, você toma um café? Eu tomo. Me dá tremedeira, mas eu tomo. Tá. Eu vou pedir para a mocinha fazer. Ela reclama. Nossa, como ela reclama. Ih! A gente não está muito contente com ela, não, né? Fazer o quê? Pelo menos ela faz as coisas, não tem o que fazer, né? Ruim com ela, pior sem ela. Viu? É triste. Maura! Ô, Maura! Já vou! Ô, Maura, faz favor, faz um café lá para nós, vai? Faz favor. Café? É. Agora. Agora, natural que é agora. Vai ser quando? Amanhã? Quero servir a minha amiga aqui. Mas isso é um inferno. Onde aquela turma parecia a praga do gafanhoto? Agora essa outra vindo dia errado. E eu com a cozinha pra lavar. É demais, né, dona Ruth? Mas olha como fala. Como fala, como reclama, não? Pelo amor de Deus. Ai, como me dói as costas, viu? Colocou o emprasto sabiá que eu falei? Não. Então ficar com dor, fazer o quê? Falei pra colocar que passa dor, o que, que é isso? É o carro, arrumou, viu? O remédio da dor de cabeça eu tomo todo dia, sem fartar, senão que adianta? É, ainda bem, assim eu pude vir, né? Mas vim no dia errado, meu Deus do céu, nossa, como é que foi acontecer? Vim que meu filho falou mesmo. O café tá pronto. Ah, tá pronto, vamos lá? Vamos tomar um café? Meu Deus do céu, esse sofá é baixo, viu? Ai. Agora que é duro. Esse sofá é baixo. Baixo, né? Te apoiar. Baixo, bem baixo esse sofá. É baixo. Tá conseguindo?
Arthur. Vem. Tá indo, tá indo. Nossa senhora, espero que ela tenha feito direito. Às vezes ela faz fraco, que não tem força nem pra sair do bolho o café. Nossa senhora. Vamos lá. Tá tudo bem aí? Você vem? Vamos lá tomar o café. Cuidado aí no chão, tem tapete.